Olá, preciosas e preciosos do canal. Eu estou aqui na Alto Luxo, nossa loja toda linda, loja de fábrica. É moda masculina para vocês, direto do fabricante. E olha só, só modelos maravilhosos. Aqui é o Shopping Lotus, Rua Monsenhor de Andrade, 1053, o box 34. Corre, vamos conferir as novidades. Olha só, meninas. Qualquer fechança aqui, moda masculina, apenas R$25. Olha a qualidade, olha o tecido algodão. Esse aqui, toda abertinha na lateral, olha só. Com rasgo na lateral. E ela é uma long, tá? Longa abertinha na lateral, olha que luxo. Tecido muito agradável, olha o elastano. É qualidade das nossas peças, tá? R$25. Olha essa, toda básica. Com nervurado aqui na lateral, nossa plaquinha Alto Luxo, R$25 também. Olha só, menina, com elastano, tá? Luxo pra vocês. E esse modelo todo antenado na moda. Aqui o que vai ter é moda pra vocês. E olha só, aquela pegada também com elastano. Deixar vocês jovem, bem vestido, né? Porque não preza só a moda, mas conforto também. Olha só, enviamos para todo o Brasil a partir de 15 peças. Olha nossas viscose, camisa viscose, coleção primavera-verão com tudo aqui. Abertinho na lateral, todo antenado. Essa aqui é aquela viscose de qualidade, viscose modal. Não encolhe, não cria bolinha, para você ficar bem descolado. E essa aqui, essa na viscose tá quanto a nossa camisa? 35? Olha! Preço, eu ia falar 50, porque tá muito barato, né? R$35 no atacado. Aqui na loja, 6 peças variada e para enviar, 15 peças. Pode ser variado também. Olha, mais outra camiseta. Alto Luxo para vocês, super tendência. Olha só, vocês vão levar qualidade para revender muito aí no seu comércio, tá? Pode ligar através do WhatsApp aqui, ó, falar com a Joyce. Alto Luxo para vocês, moda masculina aqui direto do fabricante. Olha só, Alto Luxo. Aqui é o banner antigo, tá, meninas? Mas vem a coleção maravilhosa aí para vocês. Olha só, R$25, mais um detalhe, linda, né? Esse todo no degradê aqui. Olha só, costura bem feita, levando qualidade e estilo. R$25. E vamos ter também regata. Regata R$18 no atacado. Vai chegar bastante novidade nas nossas regatas também, tá? Qualidade, estilo, Alto Luxo pra vocês. E olha só, moda, olha essa, gente. Qualquer camiseta, apenas R$25. Olha esses detalhes. Moda masculina com estilo, é no Alto Luxo, hein? Vem conferir as novidades, vai ser PMG. Nós trabalhamos com PMG, olha aí, ó, qualidade, essa algodão, muito luxo, né? Nossas bomber, ainda temos uma promoção para vocês, bomber toda flanelada, apenas R$35, e essa vem com bolso, tá? Olha, bolso fundo, nossas calças, apenas R$45, qualquer modelo de calça flanelada, luxo para vocês, no atacado também, olha aí, ó. Calça, outro modelo, 45, né? Nossas calças preciosas. Olha, R$45. PMG e GG. Vai ter até o GG, até o PMG, né? Olha só, até o G. Olha essa aqui, 50. Essa aqui é o moletom com a faixa na lateral. Essa tá 50, né, preciosa? Olha aí, ó. Preciosa, ela não quer aparecer, né? A gente respeita, né, meus amores? Olha que luxo, mas o atendimento aqui é top. As meninas só não gostam de tá no YouTube. Corre, vem pra loja. Olha esse, gente. Modelo lindo pra vocês. Olha que arraso. Esse também é apenas R$50. PMG, com bolso aqui, ó, canguru. Todo flanelado. Arraso, hein? Olha a nossa faixa aqui na lateral. Olha a nossa plaquinha. Lindo, né? Capuz. Olha que elegante, gente. Arrasa as peças. Aqui Alto Luxo não brinca em serviço, hein? É produzindo o melhor. Calça R$45. Blusão aqui R$50.
E olha a novidade. Essa aqui vai estar 25 também, filha, essa novidade. Olha que arraso, gente. Olha aí, olha aqui. Na lateral, apenas R$25. Trazendo moda para vocês com estilo, é alto luxo. Abrimos de 3 da manhã. Qual horário de funcionamento aqui, preciosa? Três às duas, ela bota pra quebrar. É o meu fundo musical, é a negra gritando. Olha que luxo. Veio pra alto luxo. E as bermudas, 25? 25 a bermuda? É. 30. 30? É, 20, é R$30, né? Olha só, bermudas R$30. Temos as de 15. Olha a bermuda de 30, linda, né? E as de 15, aquela que vocês adoram. Nossa Mauricinho aqui. Botando pra quebrar. Alguns modelos aqui, ó. Com bolso, bolso fundo. Olha que luxo. Alto luxo, já deduz aí pra vocês. É produzindo melhor. Estampas exclusivas. R$15. Alto verão chegando aqui, só novidade, tá? Pode ligar no WhatsApp pra falar com a Joyce. E ela vai atender vocês. Olha o nosso moletomzinho. Que linda. Linda, hein? Olha só. Moletinho pra vocês aí. R$30. As estampas. Arraso, hein? 3 da manhã até as 2. No sábado também. Qual horário no sábado, amada? Até meio-dia, né? 3 ao meio-dia. Oportunidade. Aqui aceita cartão também, né? Alto luxo pra vocês. Vem pra moda.